Salve, salve, rapaziada, mano. Ó, o bagulho é o seguinte, fio. Fizemos contratinho mais cedo, parceiro. E saímos com o quê? Com uns itenzinhos gordinhos aqui, ó. Tá entendendo? No nosso inventário do CSGONET, irmão. E vou te falar. Vou aprimorar esses bagulho tudo. Ao todo são o quê? 4, 8, 12, 16. Já tá errado essa conta, né? 4, 8, 12, 16, 20. Tá certo. 20 itens, rapaziada, que nós vamos aprimorar aqui. E, mano, a ideia é o quê? Sair com 15 facas, pelo menos. Tá ligado? Se eu tentar aqui, ó, vender tudo, mano, veja, digamos que vale $947 todos os itens que eu tenho aqui. Então, assim, ó, a nossa meta é não ficar no vermelho, né, mano? É sair com mais que isso aí, pelo menos. E tentar sair com faca, porque faca os caras pagam mais, né? É mais porcentagem. Esses skins aqui, os caras metem a faca, é 50%. E ninguém quer ganhar 50%. Tá compreendendo? Só que como, rapaziada? Rapaziada, ó, vocês estão careca de saber, né, irmão? Ó, antes de ter mais nada, cupons de FKS, 35% de bônus, formulário e link do site na descrição, certo? Quem quiser postar aí, ó, usa o cupom, você se beneficia, me ajuda também, tá ligado? A manter aí, ó, os conteúdos no canal e é tudo nosso, certo, rapaziada? Então como, ó, vou começar logo aonde, fio? Nas mais baratinhas, né? Nas D26, nas D20 alguma coisa. Vou começar aqui, ó, lançando uma Salix e uma Hellfire. De comecinho só. Já comecemos mal já. Comecemos bem já, né? Calma lá, não vou esquentar a cabeça. Tem mais coisa pra brincar aqui, ó. Code Red e Intemprese é tudo nosso, né? Code Red e Intemprese é tudo nosso, ó. 22 vida, 29. Vamos vindo aprimorando aqui as mais fraquinhas primeiro, pra não deixar as mais graúdas pra depois, tá ligado? Essa Silex de 29, por exemplo. Jogo logo uma Dragonfirezinha aqui, ó. Com 73.4. Perco minha Silex. Perco minha Silex, tá ligado? Mas não acontece. Pia, não que faça. Não que faça. Vem aqui, ó. Já jogo logo essa Tech9 do Diabo aqui, ó. Que ninguém vai usar mesmo. Logo uma Headline, ó. Ó, pisada Headline, ó. Perco também. Putz, mas ele tá zoando o game do cara, né? Aí começou a zoar o jogo do cara já, mano, ó. 40 no 40, ó. Pá, perdi também. Perdi meu 30. Aí não. Aí começou a pesar aí no orçamento, rapaz. Ela começou a pesar no orçamento, ó. Dá essa faca pra nós então, Setezinho. Tô falando pra você, vai pesar no orçamento o bagulho? Tá pesando no orçamento o bagulho, ó. Silex em luva. Silex em luva vai, né? Silex em luva vai dar boa. Silex em luva, sucessagem pra nós. Tentar outra vez. Neon Rider em Classic Standard. Neon Rider em Classic Standard tem que dar, né? Vai dar na cadeia se você for. Aí fudeu, rapaziada. Nós estamos na merda já, ó. Nós mal comecemos, tamo na bosta, entendeu? Nós mal comecemos, tamo na bosta. Eu já tenho mais um quarquezinho de skin só pra morar aqui, ó. Tá indo tudo pro saco. Tudo indo pro bolso da site, ó. Mesma hora que eles me dão bastante, eles me tiram tudo. Até as cueca, olha. Zanca? Não, que fácil, pia. Então outra vez. Aqui, ó. CT1. Pá. Aqui foi. Aqui virou Boutique Knife Rusticote. Tá ligado? Tentar outra vez. A casa imóvel. Numa navajazinha Safari Mesh. Aqui tem que ir, né? Aqui vai. Aqui Deus é mais, né? Mais ou menos. Vem lá. Tentar outra vez. A casinha Azimov. Numa navajazinha Urban Masked. Não vai. Ou vai? Ah, não vai. Tava preparado um pouquinho antes, né, mano? Aqui, ó, Neon Rider na Flip Free Hand. Neon Rider na Flip Free Hand tem que ir. Neon Rider na Flip Free Hand tem que colar. Tem que ter. Neon Rider na Flip Free Hand tem que ter. Tentar outra vez. Masterpiece na Vajazinha Standard. Tem que ter também, né, mano? Tem que ter na Vajazinha na Flip Standard, mano. Não vai ter, não vai ser hoje. Fudeu, meu parceiro. Fudeu. Crimson Web na Flip Ultraviolet. Tem que ter. Não vai ter também. Começou a complicar, hein, rapaziada. Comecei a se fuder, hein. Olha lá, ó. Mais uma faca na mão do amigo. Calma lá, que nem tudo tá perdido também. Tentar outra vez. Nem tudo está perdido, entendeu? Aqui, ó. 29, joga no 40 primeiro. Pro 40 pular pra faca, tá ligado? 29, vai falhado. 29 pro 40. Que isso, cara. Crimson Web, então. Crimson Web na Flipzinha Rusty Coach com 72.2% de chance. Jamais perderia. Perde. Mas perde, né? Ah, mas perde, né? Tentar outra vez. Isso aqui, ó. Esse diabo, ó. Joga logo numa faquinha nessa aqui, então, pra nós. Aqui vai ir, né? Aqui já começa mais devagar, ó. Sei qual fita. Com o BO. 29. 29 eu jogo logo no quê? No 45 de começo. No 45 de começo, ó. 29 no 45 de começo. Entendeu? Tentar outra vez. Pega o 45 de começo. Joga no 64, ó. Joga lá, ó. Pá. Jogou. Sucesso. Sucesso. Nós tinha 900. Nós ripou mais que o demônio. Porque nós virou o quê? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. 8 facas só. Valendo aí, ó, 556. Foi 400 de preju, entendeu? Então, assim, tomemos no cu. Desculpa ter falado assim meio por cima, o que que aconteceu. Mas nós se fudeu. Entretanto, eu saquei um quarquê bom de faca lá, né? Saquei 200 dólares de faca. Comecei com 400, um contrato aqui, outro ali, pá. No fim das contas, nosso 800 de profit virou ali um quinhentinho, entendeu? Mas o que eu vou fazer? Já que deu bosta, mano, ao invés de eu desacorçar e
e tentar recuperar e me fuder mais ainda, acho que eu vou sacar aqui, hein, pai. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito faquinhas. Sete facas com uma luva? A boa é eu sacar, né, mano? Então ficaria boa. Então como, rapaziada? Ó, não foi como eu esperava. Falando sinceramente, é a nossa sessão de aprimoramento do dia, entendeu? Achei que ia dar melhor, deu um pouco mil, porém, não tô triste com a notícia, porque assim, ó, tô no verde ainda, tô no profit ainda, é o que liga, tá ligado, rapaziadinha? Então como, ó, sem reclamar, que a mesma hora que ele dá, ele também te tira. Isso que é o meu, ó, isso que tem que se cuidar, entendeu? Então assim, ó, você que foi postar aqui, você cuide, irmãozinho. Falar pra você, link do site tá na descrição, cupom FKS 35% de bônus, certo? E mano, só não deposita quem não quiser, porque ó, é skin, é boleto, é cartão, é qualquer diabo. Então assim, ó, você se ajuda, me ajuda também, participa de um sorteio brabo e tudo nosso, certo? Então como, rapaziada, amanhã tem mais, dá like no vídeo quem não deu, se inscreva no canal que não tiver inscrito, eu vou indo nessa, mano, e falou.